Questão o número 20 fala sobre sólidos geométricos. Vamos ver aqui. Dessa vez, o desafio da aula de matemática da professora Michele, da sexta companhia de alunos, é de geometria. E, para começar, a professora divide os alunos da turma 605 em quatro equipes. Para responder ao desafio, será selecionado um jogador de cada equipe. Cada um irá escrever em uma plaqueta o nome de quatro sólidos geométricos. Quatro sólidos geométricos. Quatro sólidos geométricos que podem ser corpos redondos ou poliedros, de acordo com as características que serão dadas. Corpos redondos, é. O que é um corpo redondo e o que é um poliedro? Todos esses aqui são sólidos geométricos. Agora eu vou dar um exemplo de um corpo redondo. O cone, por exemplo, é um chamado corpo redondo, né? E vamos dar um exemplo de um poliedro aqui, uma pirâmide. Vamos fazer uma pirâmide bem simples aqui, uma pirâmide de base triangular. Então, isso aqui é um poliedro e isso aqui é um corpo redondo. Qual é a diferença entre corpo redondo e poliedro? Os poliedros eles têm suas faces como sendo polígonos. Os corpos redondos não, eles têm faces que não são polígonos, né? Que têm faces arredondadas. É... Vamos dizer assim, basicamente existem três tipos de corpos redondos. A gente tem o cone. A gente tem o cilindro. E a gente tem a esfera. Bom, na verdade existem outros corpos redondos. Você pode pegar a esfera, por exemplo, e pode achatar ela, vai continuar sendo um corpo redondo. Mas para efeito desse problema aqui, só tem três corpos redondos aparecendo, é o cilindro, o cone e a esfera. E os outros que são formados por polígonos, como essa pirâmide aqui, são chamados de poliedros. Então, é um exemplo de poliedro. Certo, vamos ver então o que, que o problema quer. O problema colocou aqui uma tabelinha. O que, que essa tabela quer dizer? Equipe amarela, equipe verde, equipe vermelha e equipe azul. São as quatro equipes. Isso aqui é o quê? São os sólidos, né? A professora colocou lá quatro sólidos para os alunos dizerem o que que esses sólidos são. Então, por exemplo, essa equipe amarela falou que o primeiro sólido é um cilindro, é, falou que o segundo sólido é um tetraedro. Claro, mas será que eles mostraram esses sólidos para os alunos dizerem lá? Na verdade, não. A professora, o que ela falou foram características desses quatro sólidos, oh, Por exemplo, o sólido 1 é um sólido que não possui faces planas, não possui arestas nem vértices. Então, o participante lá tinha que dizer que sólido que tem essas características, né? Olha só. Qual seria um sólido que não possui faces planas? Nem aresta nem vértice. Esse aqui são sólidos que não possuem faces planas. Bom, é, os poliedros todos têm faces planas, né? É, e o cone? O cone, apesar dele ser um corpo redondo, ele tem uma face plana, que é a base dele, né? A mesma coisa que o cilindro. O cilindro tem duas faces planas. O sólido que não tem faces planas é esse aqui, ó. A esfera é um sólido que não tem face plana. Poxa, mas é chato ver isso assim, com duas folhas, né? Vamos colocar assim, tudo numa folha só. Então olha só, o sólido 1 é um sólido que não tem faces planas, nem arestas, nem vértices. E aqui a gente tem o que que as equipes responderam. Então olha só, essa equipe aqui amarela falou que esse sólido que não tem faces planas, nem vértices, nem arestas, é o cilindro. Tá certo isso? Não, isso tá errado. Nem é cone. O sólido que não tem faces planas, que, claro, é um corpo redondo, não tem aresta nem vértice, é a esfera. Então, esses dois aqui acertaram até agora. Olha aqui, o sólido 2 foi dito o seguinte sobre ele. O número de arestas é o dobro do número de faces planas. Essa equipe falou que é o tetraedro, essa equipe falou que é o paralelepípedo, essa equipe aqui falou que é o hexaedro e aqui falou que é o octaedro. Então você tem que conhecer esses sólidos, né? Por exemplo, quem é o tetraedro? O tetraedro é um sólido assim, ó. O tetraedro é um sólido geométrico que tem é, quatro faces, né? E as faces são triângulos. Então, isso aqui é um tetraedro. Então, faz parte do seu estudo de geometria conhecer os nomes dos sólidos, né? Então. Falou que é o tetraedro. Tá certo isso? Será que o tetraedro atende a isso aqui que ele está falando? O número de arestas é o dobro do número de faces planas. Quantas arestas tem aqui? Bom, primeiro vamos ver quantas faces tem, né? Faces. Quantas são essas faces aqui? É, a gente tem a face de baixo, que é um triângulo, e a gente tem mais três faces laterais, que seria esse triângulo aqui, esse triângulo aqui e aquele lá de trás. São quatro faces. E quantas são as arestas? Aresta é o encontro de duas faces. Quantas você está vendo aqui? Ó, uma aresta, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem seis arestas. Então esse sólido aqui o tetraedo ele atende a isso o número de arestas é o dobro do número de faces não não é o dobro do número de faces né Então isso aqui tá errado duplamente errado essa aqui falou que o sólido que atende a essa descrição aqui é o paralelepípedo como é que é o paralelepípedo mesmo o paralelepípedo é a forma da caixa de sapato né? Isso, aquilo se chama paralelepípedo retângulo. Então, ele, ele tem essa característica aqui: o número de arestas é o dobro no, do número de faces. Vamos ver primeiro quantas são as faces do paralelepípedo. Olha, a gente tem a face de cima, a face de baixo. E nas laterais, nós temos quatro faces, né? São quatro lados. Então, são seis faces. Agora, quantas são as arestas? Olha, as arestas aqui. Nós vamos ver o seguinte, aqui embaixo a gente tem quatro, essas quatro, aqui em cima a gente tem mais quatro, até agora são oito, né? E aqui a gente tem 9, 10, 11, 12. Então a gente tem 12 arestas. Então olha só o que, que ele falou. O número de arestas é o dobro do número de faces, sim. O número de arestas é o dobro do número de faces. Então, essa equipe aqui acertou. Ganhou um pontinho, mas ela ficou com um... já errou um aqui, né? Mas ela acertou isso aqui. O paralelepípedo tem essa característica e aqui a equipe vermelha falou que já tinha acertado a primeira, o primeiro sólido falou que é o hexaedro que tem essa característica. Claro, é porque não é o único sólido que tem essa característica. O que é um hexaedro? O hexaedro é o cubo. Hexaedro é a mesma coisa que cubo. Então vamos ver quantas arestas tem o hexaedro e quantas faces. Bom, o número de faces também é seis faces, né? É a face de cima, a face de baixo. E aqui nós temos quatro faces aqui nos lados. Claro que se você girar o cubo, ele fica na mesma posição, né? Enfim, são seis faces. E quantas são as arestas? vai ser igualzinho o que a gente fez lá no paralelepípedo, né? Então a gente tem aqui 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Tem 12 arestas. Quer dizer, o hexaedro, na verdade, ele é o um tipo de paralelepípedo. Ele não deixa de ser um paralelepípedo também, só que ele tem todo mundo igual, né? As faces são quadrados. Então tá, isso aqui está correto. O hexaedro, que é o cubo, ele também tem essas mesmas características que o paralelepípedo. O número de arestas dele é o dobro do número de faces. Tá, e essa equipe azul falou que o sólido que tem essa característica é o octaedro. Como é que é o octaedro? O octaedro é assim, ó. O octaedro é um sólido mais difícil de você lembrar. Você desenha ele assim, você faz aqui um quadrado deitado, e aqui você pega o meio desse quadrado e aí você pega aqui para cima e aqui para baixo. Agora você pega esse ponto e liga aos vértices desse quadrado. Isso aqui é um octaedro. Ele ele é formado por oito triângulos, né? Cada face dele é um triângulo equilátero. Claro, a gente está falando do octaedro regular, né? Mas se você falar um octaedro genérico, vamos dizer: são oito triângulos. Mas a gente não pode afirmar que eles são equiláteros. Se você entortar esse sólido aqui, ele continua sendo um octaedro. Tá, então essa equipe azul falou que o octaedro é o sólido que tem essa característica. O número de arestas é o dobro do número de faces. Então vamos calcular isso aqui. Quantas são as faces e quantas são as arestas? Olha, as faces são oito. Porque você tem oito triângulos, né? Você tem quatro aqui em cima e quatro aqui embaixo. São oito. Agora, quantas são as arestas? Olha, vai dar um pouco de trabalho para contar. Tem que prestar atenção para não se perder. Quantas são as arestas? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 arestas. Então o octaedro tem essa característica, tem um número de arestas igual ao dobro do número de faces? Não! Então essa equipe aqui errou. Então, até agora quem tá na frente é a equipe vermelha, né? Então a gente tem que continuar analisando todas. Olha só, o sólido 3 falou o seguinte: em sua planificação, o número de triângulos é exatamente 5. E aqui eles colocaram essas respostas. O que é planificação de um sólido? É, você pega o sólido, corta ele e estica ele num papel, né, num plano. Então aqui ele falou, por exemplo, pirâmide pentagonal. Você tem uma pirâmide pentagonal, como é que é? É uma pirâmide que tem uma base com cinco lados. É um pentágono. A pirâmide tem aqui um vértice. Se você ligar esse vértice aos vértices da base, você vai formar aqui a sua pirâmide, tá? Se você abrir essa pirâmide, ela vai ficar assim, ó. Você vai ter o seu pentágono e aqui você vai ter é, triângulos. Pronto, isso aqui é a planificação de uma pirâmide de base pentagonal. Você corta aqui, abre, vai ficar assim. Você vai ter aqui cinco triângulos, né? E aqui você vai ter um pentágono. Então, falou em sua planificação. O número de triângulos é exatamente 5, claro, um, dois, três, quatro, cinco, porque esses triângulos eles se emendam aqui com essas cinco arestas, né, que são os lados desse pentágono. Claro, é uma pirâmide de base pentagonal, então é um pentágono, certo? Então essa equipe acertou aqui esse sólido. A pirâmide de base pentagonal também tem essa característica. Será que tem mais algum? Prisma triangular. Vamos ver aqui, prisma triangular. Como é que é um prisma triangular? Você tem um triângulo, tem outro triângulo aqui em cima e aí você liga. Então olha só, tá falando da planificação. Como é que é a planificação desse prisma? É, eu vou cortar isso tudo aqui. Isso vai ficar assim, ó. Essas faces laterais são retângulos, né? São retângulos assim. E você vai ter aqui essa base. E aqui essa outra base, assim. Então, essa planificação desse prisma triangular tem um, dois, três retângulos e tem dois triângulos. Falou que nessa planificação o número de triângulos é exatamente 5. Totalmente errado, né? Então, isso aqui está errado. Agora, essa equipe vermelha falou. Que é a pirâmide pentagonal. Ó, oh, pirâmide pentagonal a gente já viu que é uma resposta correta, né? Pirâmide pentagonal. Então essa equipe vermelha aqui tá na frente, hein? Acertou aqui também pirâmide pentagonal. E essa aqui também. Não, essa aqui falou prisma pentagonal. Calma aí. Não é pirâmide, esse aqui falou prisma pentagonal. Como é que é o desenho desse prisma pentagonal? Você tem prisma. Ele é assim: tem aqui uma base, tem aqui em cima uma outra base igualzinha. Vou ter que fazer um desenho igual a esse. Assim, e aí você forma as faces laterais. Isso aqui é um prisma pentagonal. É um prisma que tem uma base como sendo um pentágono. Aqui tem outro. Tá aí? Se você planificar isso, porque falou aqui sobre planificação, como é que vai ficar isso? Quando você planificar, essas faces laterais vão ficar vários retângulos. Então vai ficar assim, ó. Vão ficar cinco retângulos, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Senta que aqui, aqui você vai ter esses dois pentágonos, um aqui para baixo e outro aqui para cima pronto isso aqui é a planificação desse prisma de base pentagonal é... tem cinco triângulos aqui não tem nenhum triângulo tá erradíssimo então isso aqui está errado então já podemos dar o troféu de vencedora para a equipe vermelha né até agora tem três acertos vamos ver aqui o último sólido o último sólido ele possui apenas duas faces planas triangulares. Não quer dizer que tem só essas faces, quer dizer que das planas duas são triangulares, apenas duas triangulares. E aqui tem as respostas. Já botei até aqui a resposta vendo que a equipe vermelha foi a vencedora, né? Mas vamos ver essa última pergunta aqui, ó. O sólido número 4, esses disseram que foi o prisma triangular. E aqui tem a pirâmide triangular. Como é que são esses dois sólidos? Eles estão desenhados aqui. Isso aqui é a pirâmide triangular. Você faz uma base triangular, pega um vértice lá em cima e liga e você vai formar uma pirâmide triangular, né? Ou pirâmide de base triangular. Então o que foi dito sobre esse quarto sólido? Tem apenas duas faces triangulares. Não tem duas faces triangulares, não. Tem quatro faces triangulares. São quatro triângulos. Então, quem falou que a pirâmide triangular tem apenas duas faces triangulares, errou, porque na verdade ela tem quatro faces triangulares. Agora, essas três equipes aqui responderam: prisma triangular, prisma triangular, prisma triangular. Como é que é o prisma triangular? O prisma triangular é assim: prisma tem duas bases iguais, né? Então você tem aqui prisma triangular, são duas bases triangulares. E aí você liga aqui, forma as faces laterais que vão ser retângulos. Então, olha só: esse aqui é o prisma triangular e realmente. Entre as suas faces tem apenas dois triângulos. As outras faces não são triângulos, né? Por acaso aqui são retângulos. Então, realmente, o prisma triangular é um sólido, é um poliedro, né? Que tem duas faces triangulares. Então, quem respondeu, prisma triangular, acertou. Ó. Esse acertou, esse acertou e esse acertou. Então, quem foi a equipe vencedora? A equipe vencedora absoluta foi a equipe vermelha, porque fez quatro pontos, né? Acertou todas as perguntas. Quem ficou em segundo lugar? Vamos ver aqui, né? Olha só. Essa aqui acertou dois. A equipe amarela acertou dois. A equipe azul acertou dois também. E a equipe verde só acertou um, ficou em último lugar. Tá precisando estudar mais geometria, hein? Então tá aqui: a equipe vencedora foi a equipe vermelha. Resposta correta, letra C de Charlie.